o que quiser, respeita aí, eu sou mulher. Quando a palavra desacata, mata, dói. Fala toda errada que nada constrói. Constrangimento em detrimento de todo discernimento. Quando ela diz, não, mas eu tô vendo, eu tô sabendo, eu tô sacando o movimento, a covardia no momento quando ele levanta a mão. No Brasil, a cada 12 segundos, uma mulher é violentada. A cada 10 minutos, uma mulher é estuprada. E a cada 90 minutos, uma mulher é assassinada. Ainda assim, cerca de 10% dos brasileiros acha que a questão da violência contra a mulher recebe mais importância do que merece. Dentre os assassinatos, 61% são de mulheres negras e 36% acontecem nos finais de semana, quando as delegacias da mulher estão fechadas. 54% conhecem uma mulher vítima de violência doméstica ou familiar. E 56% conhecem um homem que já agrediu a parceira. 85% concordam que as mulheres que denunciam seus parceiros correm mais riscos de sofrer assassinatos. 31% das mulheres que foram vítimas de violência ainda convivem com o agressor. Para 17%, a violência é diária. E o principal motivo para não tomarem nenhuma atitude é o medo que sentem do agressor. 64% dos casos de estupro acontecem na casa da vítima. Em 67% dos casos, o agressor era alguém conhecido por ela. Estima-se que uma em cada quatro mulheres sejam vítimas de violência durante o parto. Menos de 20% dos brasileiros acham que as leis protegem as mulheres contra a violência doméstica, sendo que entre as mulheres negras, 41% acha que não. 50% da população considera que a forma como a justiça pune não reduz a violência contra a mulher. No Brasil hoje, existem menos de 500 delegacias da mulher e o número de casas-abrigo não chega a 100. Poucos foram os avanços da Lei Maria da Penha, que foi aprovada em 2006. O baixo orçamento, que nem sempre é totalmente aplicado, é um dos motivos. Em 2013, apenas 40% do orçamento destinado à Secretaria Especial de Políticas para as Mulheres foram utilizados. E neste ano, o governo Dilma já contingenciou cerca de 20 milhões da pauta.
ave fece o balanço. Infrahumano, espectro del infierno, maldita sabandija, cuánto daño me has hecho. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero, aún siendo el más maldito, comparado contigo, se queda muy chiquito. Maldita sanguijuela, maldita cucaracha, que infectas donde picas, que hieres y que matas. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. ¡Cuánto te odio y te desprecio! ¡Maldita sanguijuela! ¡Maldita cucaracha! ¡Que infectas donde picas! ¡Que hieres y que matas! Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti, porque un bicho rastrero, aún siendo el más maldito, comparado contigo, se queda muy chiquito. ¡Vamos! Vamos a activar los comentarios. Vamos a activar los comentarios, espera. Que ayúdame, Guto, ahí, por favor. Por favor. Espera. Espera que vamos a activar los comentarios. Producción. Y ahora, ahora saludar a la gente. Hoy. Ahí te dicen, muy bien, mi amor, la abuela. Bravo, Sofi, linda, Julio. Bueno, ya sabes leer, ¿no? ¿Podés? Sí. ¿Viste? Acá no puedes poner corazones, porque ellos te lo están poniendo a vos los corazones. Sí. ¿Qué se dice? Obrigada, espero que vocês tenham gostado. ¡Ay, la emoción! Estoy emocionada. Dari Castelli dice, qué difícil esos trucos corales, sos muy buena trapecista. Está Pablito. Hola, Pablito. Ahí está mi profe, el chico que me da clases ahora que entrenamos. Mucho corazoncito, está mucho corazoncito. Bueno, muchas gracias, ¿no? Le decimos a la gente. Oh, muy obrigada, Calera. Soy la voz de su conciencia. No, muchas gracias para quien habla en español.
¿Cómo? Esto es internacional, decimos en inglés, ¿cómo es? Thank you so much. Thank you. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Y... bueno, para quien llegó ahora, lo vamos a guardar, el vivo. 29. Así lo pueden ver. Bye bye. Ay, bye bye. Bye, internacional. Bye. Chao. Chao.